E aí o técnico Vitor Pereira largou o aço para cima do futebol brasileiro. Excelente notícia no Flamengo e parte da torcida do Mengão pede Renato Augusto. Vem comigo, Nação Rubro-Negra, porque tem muitas informações para vocês a partir de agora aqui no canal Tudo Pelo Flamengo. Muito boa noite, você que está chegando por aí e ainda não se inscreveu no canal, vou pedir para você, irmão, vem aqui embaixo nesse botão, clica nele e se inscreve. Tá faltando muito pouco, mas muito pouco mesmo, para a gente chegar à marca dos 50 mil inscritos aqui no canal. A sua inscrição ela é muito importante para isso. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação para você não perder nenhum conteúdo assim que a gente postar para vocês. Compartilha também nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp. Isso ajuda muito o nosso canal fazendo isso. E não esquece do seu like, ele é muito importante. E você que está assistindo a gente aqui pela nossa página no Facebook, não esquece, hein, de curtir a nossa página, seguir a nossa página e compartilhar esse vídeo na sua página pessoal. Você vai ajudar muito o nosso trabalho. No primeiro link aqui embaixo, no comentário fixado, é o link da Bet Nacional. O seu cadastro lá é de graça, você não paga nada por isso. Com um real você já consegue fazer suas operações. Tem muito jogo, não tá rolando outros campeonatos, tá tendo aí a data FIFA, mas tem Série B rolando. Hoje ainda tem Mirassol e Botafogo de São Paulo, Sport e Criciúma. Amanhã tem Atlético Goianiense, Juventude, CRB e Vitória. Então dá bobeira não. Momento de você colocar uma graninha no bolso, com um real você já consegue fazer suas operações. Bom, vamos para as informações, tem muita coisa para a gente poder falar aqui com vocês. Começar falando aí então sobre esse jogo do Flamengo, dia 17, sem ser amanhã, próximo domingo, diante do São Paulo, primeiro jogo da final da Copa do Brasil. E vocês sabem que a torcida do Flamengo está fazendo uma grande, está promovendo, está organizando uma grande festa para tornar o Maracanã um caldeirão, para tornar o Maracanã aí, irmão, um palco rubro-negro, 100% rubro-negro. Está fazendo aquela vaquinha para juntar uma grana para comprar banderolas, para comprar fumaça, para comprar um monte de coisa. E a atualização das parciais de arrecadação da torcida do Flamengo para a festa do Maracanã no primeiro jogo da Copa do Brasil diante do São Paulo são: a Urubuzada até agora arrecadou, todas as torcidas organizadas do Flamengo, Urubuzada até agora arrecadou mais de 46 mil reais, a Nação 12 arrecadou também mais de 46 mil reais, a Jovem, torcida Jovem do Flamengo, 9.800 reais, a Raça Rubro Negra, quase 15 mil reais arrecadado. Dá um total até agora de 117.703,08 reais. Já está histórico, já é a maior arrecadação de uma torcida aí, de um clube, para poder fazer uma festa no Maracanã. E eu tenho certeza que vai ser muito importante ter essa festa, esse apoio do torcedor rubro-negro. Vamos falar sobre o Bruno Henrique agora, porque o Bruno Henrique está voando, está voltando voando, melhor do que aí ele estava quando parou, quando teve o problema que ele teve aí no joelho. E, cara, é muito satisfatório a gente poder falar do Bruno Henrique, porque é um jogador aí que ajuda demais o Flamengo. E, cara, essa situação de renovação do Bruno Henrique tem que sair logo, porque o torcedor fica logo preocupado em relação a correr risco de perder o Bruno Henrique. E o Bruno Henrique alcançou a velocidade aí de 36,8 km por hora na partida diante do São Paulo, pela 19ª rodada do Campeonato Brasileiro, igualando aí sua maior métrica do ano passado antes da lesão. Então, assim, o Bruno Henrique, muita gente dizia: ah, o Bruno Henrique não vai voltar, não vai ter condições, e se voltar, ele não vai ter, não vai jogar o que ele jogava antes. Tá aí, ó, provando que ele tá jogando cada vez melhor. E com essa marca de 36,8 km por hora, o Bruno Henrique seria o jogador mais veloz da Copa do Mundo do ano passado. O jogador mais veloz da Copa do ano passado foi o Kamaldeen Sulemana, um jogador de Gana, que ele atingiu 35,8 km por hora na partida diante do Uruguai, segundo os dados da FIFA. Então o Bruno Henrique alcançou esse ano 36,8 contra o São Paulo. Seria aí um recorde da Copa do Mundo de 2022. Cara, eu fico muito feliz de trazer essas notícias, porque o Bruno Henrique é um jogador que merece tudo. É um jogador que merece aí toda essa evolução que ele tá tendo. Cara, é um cara sensacional. E vambora, o Mengão que ganha com isso, o Bruno Henrique estando melhor cada vez mais. Hoje teve um jogo treino, né? A gente já trouxe a informação. O Flamengo já ganhou por 6-0
do Zinza no Ninho do Urubu. E tem uma excelente notícia para trazer para vocês em relação ao treinamento do Flamengo. O Flamengo pode ganhar um reforço aí inesperado para a final da Copa do Brasil. Isso porque, de acordo com o Vitor Belotti do portal Coluna do Fla, o Luiz Araújo está cada vez mais próximo de ficar à disposição do técnico Jorge Sampaoli. Pela primeira vez desde a lesão muscular sofrida no dia 26 de agosto, o atacante fez atividades no gramado acompanhado de fisioterapeutas, enquanto os demais companheiros realizavam o jogo treino. Até hoje, o Luiz Araújo e o Arrascaeta só fizeram treinamentos dentro da fisioterapia, dentro do CT e na academia. E o Luiz Araújo foi a campo, fazia aquele trabalho, toca com uma perna, toca com a outra, contato com a bola, não treinou com os companheiros, mas o Luiz Araújo aí tá um grande otimismo, né, para ele estar à disposição, inclusive para o dia 17. Vamos aguardar para ver o que vai acontecer nessa situação do Luiz Araújo, mas é uma excelente notícia, porque quanto mais a gente tiver aí o departamento médico vazio, é importante a gente zerar esse departamento médico. Se Deus quiser, a Arrascaeta também já vai estar próximo de voltar. Vamos falar sobre o Vitor Pereira, que largou o aço para cima do futebol brasileiro, para cima da imprensa, para cima do povo brasileiro. O ex-técnico do Flamengo deu uma entrevista aí para a TNT Esporte e falou palavras duras. Ele falou o seguinte, abre aspas, "O que eu gostei menos foi a falta de educação. Muita falta de educação." Repetiu novamente, "muita falta de educação. Não estou apontando especificamente, mas uma falta de educação geral. É preciso ter estômago. Não é da imprensa especificamente. É do futebol em si. Tudo que envolve futebol passa um pouco do limite. A emoção passa um pouco do limite. E dizem as coisas que nós aqui ainda não estamos preparados. Lá pode ser normal. Já percebi que é um pouco cultural. Para nós é um pouco difícil." Quando ele fala para nós, ele fala aí pro povo europeu, pro povo português. E ele finaliza falando: "Não posso me arrepender sem ir. Tenho que experimentar para poder ver." Ou seja, ele falando que teve que vir para experimentar e vi que ele se arrependeu de ter vindo para cá. E aí o repórter perguntou para ele, né, se o Vitor Pereira, ele assiste os jogos do Flamengo e do Corinthians. E a resposta dele foi a seguinte, abre aspas, "Eu costumo assistir bom futebol. Eu não perco muito tempo com... Eu hoje sou muito seletivo no futebol que vejo. Muito seletivo no futebol que vejo. Só vejo aquilo que de fato me interessa." Fecha aspas. Irmão, ele saiu daqui, dá pra ver que ele saiu magoado, pé da vida, largou o aço aí pra cima do povo, da cultura brasileira, né? Enfim, de tudo. E aí, a Ana Thaís Matos, comentarista aí do Sport TV, rebateu, né? Deu uma opinião dela sobre essa situação do Vitor Pereira, de declaração. E ela falou o seguinte, abre aspas, para nós brasileiros aguentar nos últimos anos os portugueses cagando regras sobre o nosso comportamento exige também estômago. Fecha aspas, disparou Ana Thaís. Eu quero saber a sua opinião, torcedor rubro-negro, sobre essa situação do Vitor Pereira. Comenta aqui embaixo, você concorda com a Ana Thaís Matos? Qual é a sua opinião? Quero saber, porque ele largou o aço de verdade para cima de todo mundo, o Vitor Pereira aí, que saiu há pouco tempo do Flamengo e tá descansando, vamos colocar assim, passou pelo Corinthians também. Bom, falando em Corinthians, vamos falar sobre Renato Augusto, que tem contrato com o Corinthians até dezembro desse ano, e as negociações travaram, as negociações, né, não estão caminhando para a renovação do Renato Augusto. Apesar dele querer continuar no Corinthians, o negócio não tá muito bem pro lado de lá não. E aí alguns torcedores do Flamengo já começam, opa, Flamengo vai atrás, tenta trazer o Renato Augusto pro Flamengo, até porque o Flamengo é a casa do Renato Augusto, ele, o Flamengo que revelou o jogador, muitos torcedores rubro-negros queriam ver o Renato Augusto aqui. De acordo com o Jorge Nicola, o Renato Augusto quer continuar no Corinthians, mas ainda não teve um desfecho positivo, ainda não chegou a um denominador comum, e ele parece aí que fica disponível no mercado. E eu quero saber de você, se você acha que o Renato Augusto teria vaga para ele aqui no Flamengo,
Qual é a sua opinião? Você acha que o Flamengo deveria ficar atento a essa negociação entre Renato Augusto e Corinthians? Se sobrar uma brecha, deveria ir atrás? Comenta aqui, quero saber o seu ponto de vista. Quero agradecer demais a sua audiência. Muito obrigado por você estar aqui junto com a gente todos os dias. A sua presença ela é muito importante. Se você chegou até aqui, não se inscreveu no canal, não esquece. Vem aqui embaixo nesse botão, clica nele e se inscreve. É muito importante a sua inscrição. Irmão, falta muito pouco para a gente chegar na marca dos 50 mil inscritos aqui no canal Tudo Pelo Flamengo. Ajuda a gente, vai, se inscreve aí. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação, compartilha esse vídeo o máximo que você puder. Nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, não esquece do seu like. Seu like também ajuda muito o nosso trabalho. E você que está assistindo a gente aqui pela nossa página no Facebook, curte a nossa página, segue a nossa página e compartilha esse vídeo também na sua página pessoal. Você vai ajudar demais. No primeiro link aqui embaixo, no comentário fixado, tem o link da Bet Nacional. Clica nele, faça seu cadastro de graça. R$1, você já consegue fazer suas operações. Tem muito jogo da Série B aí para você poder botar uma farpelinha no bolso. Não paga nada se cadastrando. Vai lá, corre aí na Bet Nacional. Você que está assistindo a gente pelo nosso canal no YouTube, tem aqui ó esses links aqui para vocês, essas janelinhas aqui com muito conteúdo. Amanhã a gente volta. Um excelente final de sábado para vocês. Tamo junto. Saudações rubro-negras.